Fala pessoal, beleza? Seja bem-vindo, você está no canal Céu. Bom, a dúvida de hoje aqui é da Blenda referente à TV Box, tá? Antes de começar esse vídeo, eu vou pedir para você que está me vendo nesse momento e que não é inscrito que se inscreva no canal, deixe o seu like que é importante e compartilhe esse vídeo aí com as pessoas se você achar que é interessante, tá? A Blenda informa que a sua TV Box está com a tela verde e ela pergunta como que eu posso estar resolvendo isso, Carlos? Blenda, é o seguinte, eu já fiz um vídeo referente a isso, tá? Eu vou deixar o link na descrição. Eu espero muito que resolva para você, tá? Resolva para outras pessoas também que esteja passando pelo mesmo tipo de problema, tá? E é isso aí, gente. Até o próximo vídeo.